Ainda está quente. Que hora que ele morreu? De madrugada. Pega o pincel creme ali. Tá aqui, ó. Eita, Cacilda. Foi mal. Não tem problema. Você quer esperar lá fora? Não. Isso é tão estranho. O que não é estranho? Ele, nós, a morte, a vida, o que não é estranho? Será que ele tá vendo a gente de algum lugar? Não, me passa a tesourinha. Só tem navalha, pode ser? Pode. Vamos começar. Ficou perfeito. A morte é um negócio muito louco. Vamos tomar uma pinguinha? Now the world don't move to the beat of just one drum. What might be right for you may not be right for some.